Salve, galera. Eu em Praia Mansa, Caiobá, curtindo aqui o feriado, né? Dando aquela relaxada com amigos, youtuber Rafael Crispi Bezerra. Aquele salve, aquele abraço. Enquanto em Curitiba tá molhando a chuva, eu tô curtindo um molhado de mar. Salve. Salve, galera. Youtuber Rafael Crispi Bezerra em Praia Mansa, Caiobá. Dando aquele rolezinho. Depois uma manhã inteira na água, numa relaxada agora. Salve, galera. Como falei, no rolê, relaxando em Caiobá, Praia Mansa. Eu, Rafael Crispi Bezerra. Dando aquela relaxada mesmo, de verdade. Um salve pro pessoal do Amo Caiobá, da página e do Facebook. Um abraço.